E aí, moçada, bom dia. Bom dia porque estamos aqui, né, cedinho da manhã, antes das 7 horas, já na estrada aqui indo para o trabalho, né? E esse vídeo aqui vamos falar sobre as coisas que acontecem no trânsito, né? Quem tá no trânsito sabe. Às vezes é inevitável, você faz a sua direção defensiva, mas o trânsito é complicado. Beleza, galera? Vamos lá. Bora pro vídeo. Ah, só lembrando, já vai deixando aquele like. Se você deixar pro final do vídeo, você não vai lembrar, beleza? Aqui, moçada, quem é de Fortaleza já deve estar conhecendo esse local aqui. É o cruzamento da Avenida José Bastos com a Avenida Osório de Paiva. Na verdade, é aqui um entroncamento, né? De duas avenidas. Você passa aqui de uma avenida bem larga e o acesso da Osório, né? O acesso da Osório para chegar na José Bastos é estreito, né? O caminho estreito de duas faixas aqui vira uma. Aqui no caso, ó. Aí podem ver que não tem sinalização nenhuma, a pista não tem marcas viárias nenhuma, aí fica complicado. Eu vim aqui nesse acesso, aí um segundo carro veio na faixa lateral e um motoqueiro resolveu passar entre os dois carros. Quando afunilou aqui, que os dois carros se aproximaram, o motoqueiro me acertou. O carrinho, meu lindo Ford Ka vermelho. Aí ele aí, ó. Olha o estrago que o rapaz fez. Aí parece assim uma peneira. O guidão dele tocou em vários pontos. Ele desceu. Eu parei, né? E ele encostou no carro e foi arranhando a moto. E o guidão foi tocando em vários cantos e arranhando e amassando. Fez aquela zorra. O carrinho tava em perfeito estado. Olha só o. Rapaz, o martelinho marcou ali, ó, vários pontos. Aí, então, levei pro rapaz o martelinho de ouro. O cara levou, rapaz, eu acho que mais de 5 horas para finalizar o serviço. O cara bastante detalhista. Aí está, ó. Acompanha aí. Pois é, moçada. Aí está nosso amigo Newton Silva, martelinho de ouro. Ele mora ali próximo da Borges de Melo. Início da Borges de Melo, ali na caixa d'água ali. Acho que se você não conseguir o contato com ele aí pelo telefone, é só ir lá naquela região que todo mundo vai indicar. Aonde mora o Newton Silva, martelinho de ouro. Beleza? É isso aí, moçada. Então, se gostou do vídeo, deixa aquele like.
Se tiver alguma opinião, alguma sugestão, comentário, crítica, seja o que for, pode deixar aí nos comentários, beleza? E se puder, compartilhe aí entre os amigos. Valeu, moçada, até o próximo vídeo. Ah, e só para registrar, para quem não é de Fortaleza, certo? Esse vídeo aqui foi gravado em Fortaleza, beleza? Nilton Silva, você procura aqui em Fortaleza. Valeu, moçada.